y los nuestros no han sabido cómo detenerlo. Peña metió tres pelotas cruzadas, las cuales han sido incontrolables. Hey Dom, I got a question for you. Yeah, what's up? Where the hell is our third wheel? So, we went from six wheels to five real quick. You know what? Why do I think my brain's gonna work? Axel, bro, what you... Tavost. Who the f*** did it? Could have been anybody. É, namorada boa é essa que faz um brigadeiro pra você, ó. O brigadeiro que tá muito gostoso. Você consegue fazer várias coisas com ele. Damn, Papo, you got a honey next to you. Tell her what's up. What's up, baby? Yeah. Pintamos toda la casa y sin dejar caer una sola gota de pintura que no sea. ¿Qué es eso? It is, huh? I hear the smell of cologne very different. I just want to make you feel good. I love your cologne. Make you feel good next to me. What do you...
What are you doing? The internet have the problem. The internet make me like the bank has had me. What are you doing, honey? Bank has honey. That's what a player got released, yeah? Boo-oo! Did you sleep, man? Okay, you better go first. Oh, hell yeah. 1, 2, 3, 4. Cara, quando é monstro aí, ó, precisa de ajuda de ninguém, ó. Moleque é zica, ó. Montou o pé de vela sozinho. Moleque é zica, ó. Deixa eu dar o pé de vela aqui pra ele, ó. Caralho, moleque é... Hey, I need the level. Oh, alright, here you go, man. Looks level to me. Looks good to me. Yeah. E é só você querer, viu? Aí eu vou mandar pra você. E é um filme, é que tá mandando? Você deixou atrapalhar a coisa? How about Ozzy and Oz? Whoa, you can find men here? Excuse me, sir. I'm looking for the men. Can you show me? Yes, I can. Right this way. Right this way. Un triceratops, un estegosaurio, un tiranosaurios, un fibamofobio, vaf. She is just about to gear up tomorrow to go and do the Ingrid Klimke demo, and there she has to do some things and poems. So I'm sure she's extremely excited. Thanks. Ne var oğlum? 4. Annenin tabağı değil mi? 8, 9, 10, 11, 12, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ben yemem. Yapma annem gel sen. Valla yanlışsaymışım. Yok. Play D. All right. Follow.
better than that, bro. That's not even special, bro. Come on, man. It's a girl, bro. You said that last time. That's a girl. Nah. Oh, here comes our drink. Oh. Hey. Hey. Hi. For Jonathan? Yeah. Okay, here you go. Oh, thank you. Thank Have you. A nice day. Thank you. My pleasure. ¿Cuño estaba rico el algodón? Ja, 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 ja. No, así está. Oh, se você estiver precisando de eletricista bom, esse aqui é o caboclo que tá satisfeito com o meu serviço. Eu sou eletricista bom, botei o vidro elétrico funcionando, ó, bonitinho. Se quer pra vocês aprender a colocar, ó. O de lá, ó, bonito. Eu só queria saber por que eu botei a buzina aqui, ó. Amar! Amar! Vem pra comer na pele. Ô, você é doido, pô? Volta. Nem queria. Playing some pool on a cruise ship. The coolest record player ever. Eu que vou ser o candidato, o próximo candidato da Boa Esperança. E eu quero falar pra você que o dinheiro que vim, eu quero investir todo em você. Aí, se botarem o Chico Brabo e a mulher, eu não sei se eu não perco. Mas que nós temos filho no embalo, temos. Eu vou falar pra vocês que eu sou o candidato na próxima eleição. Mas eu quero ganhar com o voto de vocês, viu? Vocês sabem. Vem, mamãe. Vem, bebê. Bebê, mamãe.